As comunidades indígenas terão mais acesso à certidão de nascimento e documentação básica. Uma nova etapa da campanha pelo registro de nascimento vai reforçar a ação. E quem traz os detalhes ao vivo é a repórter Ana Gabriela Salles. Ana Gabriela, boa noite. Boa noite, Renata. O último censo do IBGE revela que a população indígena é a que tem a menor proporção do registro civil de nascimento. Apenas 32% dos indígenas com até 10 anos de idade possuem a certidão. E eu converso agora com Marina Lacerda, que é coordenadora de promoção do registro civil de nascimento da Secretaria de Direitos Humanos, que fala com a gente sobre o assunto. Boa noite, Marina. Bom, por que a população indígena tem esses índices tão elevados de subregistro? Boa noite, Gabriela. Primeiro porque os indígenas, boa parte deles, vivem em aldeias que estão distantes dos centros urbanos, onde estão os cartórios que fazem o registro de nascimento. Depois porque até pouco tempo, boa parte das funções do registro de nascimento eram cobertas pelo RANI, que é o Registro de Nascimento Indígena, que a FUNAI faz. E como vai funcionar, como funciona essa nova etapa da campanha, enfim, como a Secretaria de Direitos Humanos está agindo para ir em busca desses indígenas? A Secretaria de Direitos Humanos tem um acordo de cooperação com a FUNAI, com o Conselho Nacional de Justiça, com a ARPEN e com a NOREG, que são associações de cartorários, para a promoção da cidadania indígena através do Registro Civil de Nascimento e da documentação básica. Uma das principais atividades desse acordo de cooperação, do qual participam outros parceiros também, é a realização de mutirões. Nesse momento, por exemplo, está acontecendo um mutirão em São Gabriel da Cachoeira, no Amazonas. O mutirão ainda está em andamento e já foram mais de 32 mil atendimentos realizados naquela região. E para a gente frisar, qual a importância, né, do indígena possuir, portar aí o registro civil de nascimento, a sua certidão? Bom, o registro civil de nascimento é necessário, é um documento de todos os brasileiros, ele é necessário para o cadastramento em programas sociais, nesse caso os indígenas podem se cadastrar com o RANI também, para a percepção, para o recebimento de benefícios previdenciários, para ter título de eleitor, para ter CPF, para poder abrir conta em banco, por exemplo. Isso é necessário para os indígenas também. O Conselho Nacional de Justiça regulamentou agora uma exigência da Convenção 69 da nossa Constituição, que é o respeito à diversidade no Registro Civil de Nascimento. A partir de agora está fixado que os indígenas têm direito a ter na certidão o nome da sua etnia, o seu nome tradicional indígena e, além do município de nascimento, a aldeia, o registro da aldeia em que eles nasceram. Obrigada pela entrevista ao vivo.